aqui, ó. E a bomba ela deve ir aqui dentro. Bem, a gambiarra tá feita. A gambiarra tá feita. Olha só. Olha só. Agora eu vou andar aqui, tá? Isso aqui é veneno, mata-mata. Eu não aguento carregar nas costas e faz gambiarra assim, ó. Aí sai de carro. Vai matando mato na grama.